chase what's left. Eu tô aqui novamente na loja Mirelle Cosméticos aqui no Brás, pertinho aqui do Shopping Valtier, gravando um tour atualizado pra vocês. E eu vou gravar aqui primeiro, vou fazer dois vlogs, meninas, um tour atualizado aqui pelos produtos de cabelo. E eu já vou falando que eu consegui descontos maravilhosos pra vocês, seguidoras do canal. Eu vou começar aqui pela linha Alce, que, gente, tá saindo R$29,90 no atacado. Lembrando que essa promoção é só para pagamento no dinheiro. Esse continua o mesmo preço, meninas. Mas o shampoo condicionador tá saindo R$29,90. O único One da Revlon, R$35,99, meninas. Esse é o preço. Esses preços que eu tô dando é preço de atacado. Mas continua aqui comigo no vídeo, que no final do vídeo eu vou falar uma surpresinha que eu consegui pra vocês, seguidoras do canal, tá? A linha Crespelo também, ela tá com desconto, assim como os produtos da Alce. Tá saindo R$29,90 no atacado. E o kitzinho completo, esse kitzinho aqui, meninas, Crespelo, tá saindo R$74,99. É o kit completinho. Tem alguns produtos aqui da Forever Liz, mas eles estão para receber ainda essa semana as novidades da Forever. Essas máscaras de 250 gramas, gente, da Forever Liz, tanto a bomba de chocolate, a TPM, a Crespelo, a de cachos e essa aqui maravilhosa para loiras, tá saindo R$24,99, preço de atacado, viu? E você encontra a linha bomba de chocolate também, meninas. Tem aqui o shampoo e condicionador e o creme de pentear, cada um R$24,99. Aqui você encontra a linha Maria Escandalosa, Morte Súbita, R$45,99. É o pote de 450 gramas. Tem também os perfumes, meninas, que são os perfumes similares, réplicas, na verdade, contratipos do original. E eles estão numa mega promoção, tá por R$11,99. Muito baratinho. E a primeira linha, Victoria's Secret, que tá por R$11,99, meninas. Esse é o preço de atacado que eu tô falando pra vocês, hein? Não vai esquecer. E é a primeira linha, antes que vocês me perguntem, não é original, é a primeira linha e eu tenho ele e não fica nada a dever pro original, tá? E aqui tem o original também, meninas. São esses aqui, por R$44,99. Tem os hidratantes. Gente, eu tenho esse de vanilla, é maravilhoso. Minha amiga Leia trouxe pra mim dos Estados Unidos, é perfeito. E tem também as fragrâncias aqui, os perfumes da Victoria's Secret. E eles estão por R$44,99. Aqui você encontra também esse raio de sol, gente. Pra mim é novidade, eu não conhecia. Ele é um creme bronzeador que você passa assim pra você ir pro sol lá pegar aquele bronze. E tá por R$11,99 também, pessoal. R$11,99. Aqui tem meias de cetim, gente. R$24,99. É em spray. É 160 ml. Rende bastante isso aqui, gente. E aqui, pra quem aí faz progressiva, vocês vão adorar. Olha essa promoção. Já tava barato, porque R$39,99. Um kit, que é o passo 1 e 2, gente, da progressiva. De 1 litro por R$39,99 já tava super barato, mas eu consegui um preço melhor ainda pra vocês. Está por R$34,99, gente, os dois passos, o passo 1 e o passo 2. Tem essa de 1 litro e tem o kit menorzinho pra quem quer fazer, né, fazer em casa, gente, de 300 ml.
que o kit de progressiva tá R$19,99. Eu passo um e o dois. Também tem os botox, a linha de botox. Quem conhece aí a progressiva Zap? Ela só mudou de embalagem, né? Então também tá super na promoção. Tá o mesmo valor da Maria Escandalosa, gente. Eu passo o kit, passo um e passo dois. Tá saindo, tá de R$39,99 por R$34,99. Tá super barato, pessoal. E vem aqui o passo 1 e o 2. Olha esse sutiã, gente. Tá todo mundo pedindo, ó, esse de amarrar. Invisible lá. Que você, além de tudo, ele tipo junta os seis. Tá por R$8,99. E eu acho que é por tamanho, que tem A, B, C. É o tamanho, gente. Tem tamanhos diferentes. Super baratinho, R$8,99. Pra quem procura e não encontra esses produtos da Magic Color, gente. Aqui é o vidro grandão de 500ml. E eu não conheço melhor matizador do que essa linha, não. Tá R$40,99. Também tem um kit menorzinho, ó, de 100ml. Por R$13,99. E a linha da Le Charms, que olha isso, meninas, pra mim é novidade, ó, na cor Marsala, eu vou comprar em breve, R$34,99. Tem esse aqui também, gente, que é um matizador que pra mim é novidade, que está por R$34,99, gente. Tem a linha de 300ml e tem o de 500ml. Tem o silver matizador, que é esse aqui, pra você deixar aquele efeito bem acinzentado no cabelo. Fica muito bonito. Tem o tamanho maior dele, de 500ml, que tá saindo R$44,99, gente. Então tem o de 300ml e o de 500ml. E antes que vocês me perguntem, todos esses produtos são sim originais, tá? Os únicos que não são original, que é a primeira linha, eu já mostrei, que é o Victoria's Secret, que tá lá na promoção. Aqui vocês encontram a linha da Joico, da Science, que é uma linha profissional maravilhosa. Só que, deixa eu avisar já pra vocês, tá R$169,99 cada. Mas, porém, só é vendido junto, os dois, tá? Shampoo e condicionador. Um só, se você vir aqui pra comprar só o condicionador, você não leva, tá? Então, avisando assim pra vocês. A mesma coisa essa linha da Joico, que tem o shampoo, o condicionador. Shampoo e condicionador dessas duas linhas. E aqui o kit, que é o kit de hidratação, reconstrução, gente. Que sai R$149,99 cada um no kit, e são quatro passos. Então assim, você não consegue levar um só, porque é um kit de reconstrução. Então sai cada produto R$150, os quatro vai sair R$600, né? Aí tem a máscara, que é pack, essa máscara é ótima, gente, que sai R$180. E esse kit aqui, meninas, que vende só os dois juntos, mas o preço é unitário, tá? Que eu tô dando é R$179,99 cada um. Lembrando que só vende os dois juntos, tá? Shampoo e condicionador. Então, ou seja, o kit de shampoo e condicionador vai sair R$360, mais ou menos. Tá? Assim, a mesma coisa pra esse. A máscara maior da Silicon Mix, que é a de... Veja quantas gramas é essa. 450 gramas. Tem a bambu, a tradicional, que tá saindo R$34,99. E também tem a linha de shampoo e condicionador. Vou perguntar o preço, deixo aqui na tela pra vocês. Olha isso, meninas, aqui vocês também encontram a linha da Lizzie Hair. Eu recebi esse produto, não testei ainda, recebi na Beauty Fair, mas já vi amigas minhas testaram e falou que é maravilhoso. O sachêzinho da progressiva no chuveiro tá saindo R$5,99. Lembrando que é preço de atacado, tá? E o
E na embalagem de 250 ml, que foi essa que eu recebi aqui, gente, na Beauty Fair, tá saindo R$19,99, tá? Preço de atacado, meninas, não esqueçam. A malinha pra uso profissional. Lembrando que esse preço é preço de atacado, viu, pessoal? Olha, pessoal, que maletas mais lindas. E tem descontinho pra vocês, viu? As maletas estão com 10% de desconto nesse preço aqui, em cima desse preço, contanto que seja para pagamento no dinheiro. Olha essa maleta, é enorme, meninas, muito grande mesmo. Olha que gracinha, gente. Esse kit mimoso, meninas. São três maletinhas por R$189,99. Lindas, babei. E tem maletona, ó. Tipo, quase um baú. Por R$209,90. Por R$159,99. Olha isso. Muito maleta, gente. Agora eu vou mostrar um pouquinho das maquiagens para vocês, das novidades e dos preços arrasadores. Eu deixei aqui pro final, gente, porque eu sei que é a queridinha de todo mundo aqui. Que todo mundo procura e não encontra, e principalmente nessas cores aqui, que é da L1 até a L4. E aqui na loja vocês vão encontrar da L1 até a L15. Da L1 até a L15. E a Eli, que é a gerente aqui da loja, gente, da Mirelle, se vocês vierem aqui, fala com ela. A Monique também, que trabalha aqui. Tem a Tatá, que não quis aparecer de jeito nenhum no vídeo. E a Si, que tá de licença maternidade, mas já volta o mês que vem, tá? Qual o valor que você conseguiu fazer nesse preço, na base da Ruby Rose, Eli? R$6,99. Meninas, o melhor preço que eu já vi desde que eu conheci a base. Na 25 de março, há 2 anos atrás. Então vocês não vão encontrar menor preço. E também eu consegui uma parceria muito boa aqui com a Eli, com a loja. Fala aí, Eli. Então, para todo mundo que vem do canal da Sol, vai pagar o preço de atacado, mesmo levando no varejo. Mesmo que você leva uma peça só, você vai pagar o mesmo valor de quem leva a caixa fechada. Olha, isso é muito bom. Só pra quem vem do canal Diquinhas da Sol. Então não esqueçam, meninas, de chegar aqui na loja e falar que vocês viram no canal da Diquinhas da Sol, viu? Então é isso aí. Gente, na Mirelle Cosmético, os nossos produtos. Endereço daqui, Rua Alexandrino Pedroso. Rua Alexandrino Pedroso, número 247 e 245. Lembrando que aqui aceita cartão, sim, meninas, até divide no cartão, né, Eli? Só que esses preços que eu dei no vídeo da promoção é só no dinheiro, viu, meninas? Então é isso. Esperamos vocês. Um beijo. Tchau, tchau.